Eu caí no um dia aqui começando o programa. Eu estava vindo pra cá de repente aparece tentaram invadir a sua conta e fizeram um resgate de um valor X alto. Tá. Eu olhei para aquilo e falei, puta. Mas você está protegido por blá, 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 do banco X. E uhum. eu falei, Pô, Que bacana o banco reteve, né? E mais embaixo é só pelo fato de você ter a ciência entre em contato tal. O burro entrou. Ah, você tá lembrado daquele dia que eu estava desesperado Lembro. aqui? O atendimento é personalizado perfeito. no banco, é perfeito. A maneira da pessoa falar e o comportamento é exatamente igual quando você liga para um banco. Na verdade. E eu fui no passo a passo. Por sorte, no último passo. Eu dei o um OK pro cara, quase que eu faça cá. E o banco aí entrou porque eu pago um determinado tipo de segurinho e o banco me perguntou: "Você tem certeza que você quer fazer essa operação?" Eu falei: "Opa, peraí. Agora o banco mesmo. Agora o banco mesmo. É. Aí eu disse não, foi a minha sorte. É, Barth, e é interessante, porque algumas vezes essa mensagem de texto que provoca o usuário com uma preocupação, então ele cria uma preocupação uhum. dizendo, ó, você foi invadido. Uhum. Na verdade, ele quer te invadir, mas ele tá falando que você foi invadido. Ele vem com um número de 0,800. Não sei sim. se vai ser o caso. Essa foi? É, foi. 0,800. É o que sim. a gente chama de golpe do 0800. Uhum. Isso também é um problema. Por quê? Porque todo mundo aprendeu. Né, na Nossa geração, que o 0800 era um número de telemarketing. Isso, exatamente. Bem que os bancos hoje, eles estão usando 30, 30 por causa desse golpe. O banco não usa mais 0800. Ah, então fica a dica aí, gente. Olha o que o doutor tá dizendo: que o banco usa 30, 30 não mais 0800. Exatamente. Nenhum Olha banco aí a mais. Dica. É, uhum. nenhum banco mais eles estão substituindo por 30-30, 40-40, por causa do 0800 ser um número hoje utilizado por fraudadores. E aí, como poderia gerar confusão, eles avisaram: não usamos mais 0800. Se ligar ou se mandar uma mensagem dizendo que você caiu numa fraude para ligar, retornar nos 0800, é fraude, é golpe. Qual o problema? E aí, olha que interessante, Tutu, o nosso telespectador ouvinte pergunta mas o que, que eu posso fazer para me Meio prevenir problema. do meu celular ficar seguro? No celular do Bartô tava seguro. Ele que, por uma razão de ter sido provocado por uma mensagem falsa, foi ligar e aí muitas vezes ele o, o, a vítima dá acesso... Ao Ela seu... própria, né? É. Abre a janela. Exatamente, porque ele vai falar assim... Pelo ó, precisa... desespero. É isso. E o, e o atendente falso vai falar... Ó, tem um aplicativo de segurança para que você precisa instalar, que é o aplicativo que vai dar um acesso para o criminoso, que a gente chama de acesso remoto, para que ele peça para o usuário fazer um pix de um real, e na hora que vai fazer o pix, ele tampa a tela e faz de 10 mil, 20 mil reais. E usa à vontade tudo que quer. E ele tá dentro do banco, dentro do aplicativo, no celular da vítima, porque até ele você pode pensar que, tecnicamente, o banco podia fazer análise de dispositivo. Então, por exemplo, se o celular é X, fala, o Tutu só pode fazer pix do celular dele próprio. Qualquer acesso de outro aparelho, Bloqueado. bloqueia. Só que ele está fazendo do seu aparelho, porque você deu acesso.